Bem, pessoal, estou com um micro-ondas de uma cliente aqui. Este é o Panasonic Piccolo. Então a cliente disse que quando liga ele apresenta um barulho estranho e não aquece. Então vou colocar aqui uns 30 segundos. Toda vez que vocês for ligar, mesmo sem o prato, coloque água dentro dele. Uns 30 segundos ali. Aí já deu para sentir. Tá um barulho muito estranho. Ele diz que não aquece e começa a cheirar mal. Então vou abrir o equipamento e ver o que acontece com ele. E já mostro a vocês. Então já abri o aparelho aqui e dá para ver algo aqui que não se deve fazer. Colocar um pedaço de fio no fusível. Por mais fino que esse fio seja, ele não vai se partir em caso de curto. O material, a lâmina do fusível, ele é feito de um material termofusível. Isso quer dizer que quando esse material se aquece, ele se parte, dando a proteção do equipamento. Acontece aqui que suponha que ele é feito aí, projetado para 10 amperes. Quando aquela corrente sobe ali acima de 12 ou 15 ali, esse material se aquece, se funde e se rompe aí. E já esse outro material aqui, é o fio de cobre, por mais que ele seja fininho, ele vai passar em uma alta corrente até se fundir. Então, não é bom fazer esse tipo de trabalho aí. Então, com ele aberto aqui, olha, como a gente estava com ele ligado, pode acontecer ele carregar o capacitor. E a gente tem que descarregar ele colocando a chave aqui nos terminais. Um terminal dele já é aterrado. E a gente coloca a chave no outro. Bem, então aqui pode estar acontecendo um curto aqui e puxando a alta corrente. E o trafo vem a supercrescer e fazer aquele barulho estranho. Ou pode acontecer um problema no capacitor. O capacitor não faz o trabalho dele, juntamente com o diodo, de fazer o corte para fazer a alta tensão aqui, a alta frequência aqui, e vem superaquecer. Uma coisa que eu estou observando ali é que o capacitor está assim como se estivesse querendo explodir. Isso aqui é um mau índice que o capacitor está ruim. Os capacitores, eles, quando começa a acontecer esse caso aqui dele começar como se fosse pocar, é um grande sinal aí que ele está ruim. Nisso aí você já testa diodo e capacitor tudo junto. Tira os terminais dele aqui e mesmo aí no lugar, tira um terminal, deixa o outro aterrado e faz a descarga. Então eu vou tirar esse capacitor aqui para a gente fazer os testes. Quando tirar os capacitores, ou melhor, quando tirar o capacitor, se não tem tanto costume, tem outras aulas aqui no YouTube, uma playlist aí própria para conserto em micro-ondas. Dê uma olhada lá para testar certinho. Vou tirar isso aqui e testar para vocês. E mexer com micro-ondas tem que ter muito cuidado. Eu postei nas primeiras aulas isso, então se essa for a primeira aula que você está assistindo sobre micro-ondas, pegue as outras aulas, porque é perigoso mexer, um descuido e você pode tomar um choque aí de alta tensão e pode ser fatal. Então vou tirar ele aqui. Observe os fios onde estão dispostos certinho. Se inverter aqui não há problema, mas o diodo com o fio tem que estar de um lado. Bem, a maneira mais comum de testar é com o multímetro na escala de ohms. Aqui mesmo está na escala de 200 ohms. Se apresentar um curto ali, ele vai estar ruim. Eu tirei todos os terminais ali. E aí ele vai estar ruim. Só que esse multímetro, na escala de ohms, ele não vai dizer se o capacitor está com a capacitância boa. Mas você terá aqui uma grande chance de descobrir se tem curto no capacitor. Esse é o multímetro ICEL MD6111. Então olha aí, olha. Apresentou uma continuidade ali quase zero. Quase zero. Isso aí é um índice que está em curto. As placas do capacitor estão em curto.
Como vocês viram ali, eu mostrei ali, ele está assim parecendo que queria explodir. Agora vou medir aí a capacitância dele com o outro aparelho. Aqui é o capacímetro. Esse é um capacímetro Hikari HCP 100. Então o capacímetro aqui, ele vai jogar uma pequena corrente lá e ver se o capacitor carrega e descarrega certinho. E vai marcar aqui olha o que está acontecendo. Olha. Fica alterando aí todo o tempo. Olha. Aqui está na escala de 2 microfarads. Esse capacitor em média é 1.2, 1,5, 0,8 microfarad. Então vou baixar a escala dele. Continua. Ó. Vou baixar mais ainda a escala. Olha aí a escala. Já está em 20 nano. E continua aí, olha. Isso quer dizer que ele está em curto. Ele não está segurando a carga dele fixa. Agora eu vou pegar um aqui. Bom. Esses capacímetros, quando você vai trabalhar com ele, você tem que zerar essa escala antes de fazer a medida. Se você ligar ele e ele aparecer isso aqui, você vai aqui buscar o zero dele, ó, até você encontrar o zero dele, dependendo da escala. Nas escalas mais altas já não tem mais. Então esse é um capacitor usado que eu tenho aqui. Como ele é um capacitor de 0,8 microfarad, então vamos colocar na escala de 2 microfarad. – 1.2 microfarad. Se eu baixar a escala aqui, olha, deu um número infinito ali. Quer dizer que nessa escala aí não conseguiu medir. Que aqui está na escala de nanofarad, que é 200 nano. Então a capacitância é maior que 200 nano. Não conseguiu medir. E aqui mediu corretamente. Quando coloca lá, vocês viram como ficou. Então vou tirar ele ali para acabar de visualizar ele. Então observe aqui, olha. Isso aqui foi tirado do micro-ondas que a gente desmontou aqui na oficina, mas ele está bom. Vou tirar aquele ali para a gente só confirmar a questão aqui de característica dele. Então olha aqui o capacitor que estava no equipamento, olha como ele está aí, como se queresse explodir. Olha o outro que eu falei para vocês. Não tem nenhum meio aí que ele quer explodir. Capacitância igual, tensão de trabalho igual. Então eu quero mostrar para vocês aqui, olha, o capacitor aqui dentro ele tem um resistor de 10 mega ohm. Esse aqui, como já está em curto, como eu falei para vocês, ele vai dar uma resistividade muito baixa. Deixa eu ver se ele tem curto com a carcaça. Não, não tem curto com a carcaça. Mas tem curto ali, olha, entre as placas dele. Agora olha esse outro aqui. Não registrou nenhum número ali. Quando eu aumentar aqui, olha, para 2 mega, ele deve apresentar uma medida e ao inverter ele some. Olha lá, carregou e depois sumiu. Agora ao inverter aqui ele aparece novamente, olha. E vai indo até some. Isso é um bom índice também que o capacitor está bom. Agora se eu colocar aqui em 20 mega, ele já vai registrar e não vai mais sumir, justamente porque tem o resistor de 10 mega para fazer a descarga do capacitor. Ele é um resistor aí bastante alto. Quando você desliga o forno, passa um tempo que esse capacitor ficar carregado, esse resistor interno vai consumir essa carga dele. Isso aí é para evitar acidentes. Toda vez que você usa um capacitor em alguma coisa, você tem que fazer um jeito de descarregar ele. Então olha aí, ó, 10.10 mega,
que é esse resistor de dentro. Daí não sai mais. Dos dois lados, se você colocar, ele vai ter registro por causa do resistor interno. Então aqui, substituir ele e checar também o diodo se está bom. Então vamos aqui testar o diodo. Eu não sei se vocês pegaram a aula anterior que eu fiz aí sobre um testezinho. Se vocês não pegaram, eu vou deixar aqui na descrição do vídeo aqui para vocês verem lá. É um testezinho bem simples, mas serve para algumas coisas. Então esse testezinho, aqui tem um LED, uma bateriazinha de 9 volts aí dentro. Eu vou deixar na descrição do vídeo para vocês verem. Então para testar o diodo aqui, basta colocar ele de um lado, acender o LED ali, polarizou ele inverso aqui, o LED lá fica apagado. Isso quer dizer que o diodo está bom, está conduzindo e não está em curto e também não está aberto. Se tivesse aberto, não teria passagem. Se tivesse em curto, passaria dos dois lados. E agora, aquele capacitor que a gente testou, acusou ruim. Será que vai acusar nesse mini teste? Vamos ver. Acendeu. E acendeu. Capacitor em curto. Agora aquele outro capacitor. Não acendeu. Também não acendeu. Dá uma piscada bem rápida, mas não acende. Praticamente não acende. Agora esse diodo que já está aqui, olha. Acendeu. Está enferrujado aqui, mas acendeu. Agora invertemos. E não acendeu. Então o diodo não está em curto. Aqui podemos testar as outras partes também. Eu já mostrei. Não vou testar mais peça por peça porque já tem esses detalhes aí. Então vou substituir essa peça aqui. Checar se não há curto no magnetron. E aí fazer a montagem, fazer o teste para a gente ver como ficou. Então foi feita aqui a substituição aqui do fusível. Mesmo que você pegar esteja desse jeito aqui, não deixe assim. Procure um fusível adequado e coloque. Geralmente são fusíveis de 10 a 15 amperes. Não coloque um de 20, porque se estiver estourando de 20 é porque o trafo está com problema, puxando alta corrente. Devido ao curto, devido ao tempo, ele perdeu a indutância lá do bobinamento e o trafo está ruim, puxando a corrente alta. Ou o secundário em curto e faz queimar aí o fusível dele, que foi substituído. Agora a gente coloca a tampa em cima, faz um pré-teste. Como eu já fiz nesse caso aqui, tá tudo bem. Vou fechar o equipamento e testar aqui para vocês verem. Então tá aqui o equipamento montado, agora o teste, ainda com a água lá. Então se esse for o seu primeiro micro-ondas, primeiro vídeo que você está vendo sobre micro-ondas, eu recomendo você ver os outros. Para consertar aparelhos elétricos é preciso ter um certo conhecimento sobre os perigos, sobre os riscos de elétrica. Então se você não tem, só está olhando esse vídeo, eu recomendo a você que adquira mais um pouco de conhecimento. Tem bastante vídeos no YouTube, não só no meu canal, mas em diversos outros canais, que fala bastante sobre esse assunto. E vou deixar aqui abaixo o link para vocês acessar lá a playlist com diversos problemas de micro-ondas. Também, se vocês tiverem dificuldade, fazer as perguntas. Tem diversas pessoas aqui no canal que ajudam bastante. Vai deixar as dicas aí. Vou deixar aqui 30 segundos, já é suficiente ali. Então vocês reparam aí que tá com um barulho agora normal dele. Não tá mais aquele barulho estranho que estava antes, parecendo uma carreta. Tá um barulho normal. Não sei se a câmera tá pegando aí o número contando ali, mas tá normal ali o visor dele também. Então dá pra ver que tá normal.
se tivesse puxando uma alta corrente, arrebentaria lá o fusível. E aqui aqueceu, apenas 30 segundos, mas já deu aí para mornar a água, já é o suficiente para a gente saber que ela mornou. Olha aí, ó. Começou a aquecer ali. Mas está normal o equipamento, então é só aquilo mesmo. E alguma dúvida que vocês tiverem, deixa aí nos comentários. Se gostaram dos testes aí, deixa o ok de vocês. Compartilhe o vídeo para que outros vejam. Se inscreva no canal. Muito obrigado e até a próxima.